Fala aí, galera monstra, tudo tranquilo? Sinistro aqui com vocês, continuando com a nossa série de XCOM 2, né? Essa sofrência com XCOM 2, mas estamos caminhando, né? Se arrastando, né? Com a cara na lama ali, mas estamos indo. E então, daquele jeito para você aí que gosta do canal aí, gosta do conteúdo, faz parte da máfia sinistrosa, já vai deixando então aquele like monstro maroto pra dar uma força. E pra você que é novo, chegou agora e tal, tá meio tímido, né? Fica de boa, assiste o vídeo e depois você avalia ele sossegado, beleza? Beleza, então vamos lá. Puxa uma cadeira, senta no chão e partiu. XCOM 2. Bom, temos aqui... Tá, provavelmente mais um dia aqui. É, eu já vou ter uma equipe pra tá fazendo alguma missãozinha. Então o que a gente vai fazer? Vamos vir aqui no mapa. Ih, caraca. Um UFO está caçando os Avenger. Commander, remote reconnaissance indicates the aliens have a UFO hunting for our position. We need to be careful about where we pick our flight paths. Tá, então o cara falou que a gente precisa tomar cuidado. Ufa, é isso aqui? Precisa tomar cuidado aonde a gente vai passar. Vamos fazer o seguinte, falta um dia pra tá pronto ali os nossos soldados preparados. O Avenger, cadê o UFO? Ah, ele foi lá pra cima, ó. O Avenger é essa navezinha nossa, que é a nave maior, né? Então aqui tem duas naves, essa maior que transporta a gente de um país, entre aspas, para o outro, e tem a menorzinha que leva os soldados para a base e para as missões, né? A outra eu não sei o nome não, deve ter falado aí, mas não lembro. Vamos ganhar aqui um Intel então, vamos ficar um dia. Ó, o Hiroshi Ishikawa terminou seu treinamento como sniper. Beleza. Ganhamos 5 de Intel. Os aliens não estão parando. Eles já têm múltiplas facilidades operando por todo o globo. Estamos running out of time. Vixe Maria. Os alienígenas fizeram outra fábrica no lugar aqui. E uma no Novo México. Ah não, é a mesma. Aqui é o Novo México. Aqui tem o Novo México e tem o México antigo. Vamos fazer contato então aqui com o oeste da Ásia. Ou aqui. Na Nova Índia. Vamos fazer contato com a Nova Índia. Commander, we've utilized all of our available communications capacity. We can't establish any new contacts until we upgrade our systems. Puta, e agora que você me fala, fia? A gente não pode fazer contato porque tá o número de contatos aqui. Opa. Puta merda. Você tira um bloquinho dos caras, o cara pega outro. Porque a gente tem o número máximo de contatos ali. Vixe Maria. A vitória dos aliens é iminente. The Avatar project is entering its final stages. The only way we're going to slow the elders' progress is by destroying one of their facilities. We have to move fast or everything we've worked towards will be lost. Temos 21 dias até a vitória dos inimigos. Porra, mas aí você me fode, né, mano? Cadê? Aí você me fode. Commander, I appreciate you recruiting new staff for the engineering team, but as it stands, we have people still waiting for an assignment. We can have them working tá bom, on construction, excavation, or ah, temos aqui facility. Quatro indivíduos, sim, prontos pra batalha. Vamos ver isso aqui, ó. As comunicações. On the shadow chamber whenever you're ready, Commander. Ah, tá.
A gente precisa construir uma paradinha aqui. Puta, mas vai levar muito tempo. Vai levar muito tempo. Ah, já tamo fudido. Fudido por fudido, irmão. 10 dias, olha. 10 dias pra escavar a bagaça aqui. Vamos ver, dá pra gente colocar algum soldado aqui? Manolo Ramos? Pera aí. Manolo Ramos, ele é o quê? Não, ele é um rookie. Ele é um novato. Mano, já estamos fodido mesmo. Vamos. Pega ele aqui, ó. Sim. O que ele vai ser? Ele vai ser um granadeiro. 5 dias. Eu preciso de um sargento pra conseguir comprar habilidade de mais um no campo de batalha. Tudo eu preciso de alguma coisa. Um capitão. Só isso aqui que a gente pode pegar. Vai, vamos. Tamo com o pé na cova mesmo. Tamo com o pé na cova mesmo já. Com certeza vai dar merda nesse esquema. 3 dias pro Fernando Marques ficar de boa. Ficar curado. Attempting to establish local regional contact. Ó, uma retaliação dos Advent. A gente tem que ir lá. Setting course for sector 14. Nossa, olha as horas e os dias passando monstruosamente. Vamos lá, filho. Vocês vão ser a minha equipe. Suicida. Ai, meu Deus do céu. Eu não tenho nem armadura, né, pra colocar. Deixa eu ver. A arma dela dá pra dar um upgrade, mas ela já tem um upgrade, né? Não, não tem não. Ela tá de dozeira, mano. Aumenta em 5. Vamos aumentar a mira dela em 5. Que se foda. Que é isso aqui? Personal Combat Sims PC, Superior Focus. Tá. Esse aqui é aquele bagulho que ela pode resistir ao pânico e ataques psíquicos, né? Daquele ET vagabundo lá. Ah, mano. Bota aí nela. Fechou, irmão. Se tivesse isso aí antes do começo do jogo, lá, aquela hora lá, o bagulho ia ficar bem mais. Puta, outra 12, mano. Coloca então um scope nela também. Cadê? Não dá pra colocar. A gente não tem nenhuma outra armadura, hein, mano. E nesse mano aqui, ó. Esse aqui que é o sniper. A gente coloca o bagulho. Ah, não dá. O dele não tem. Então pera aí, deixa eu ver. Não, tô fazendo merda, calma aí. Então pera aí, esse mano aqui que tem a metranca. É. Esse aqui vai ficar com uma parada de recarregar. Porque o sniper vai ficar lá de trás, lá e, né? Só mirando de longe. Vamos ver. Não dá pra levar nada. Arma secundária não. Ele só pode carregar um rifle. Armadura não tem. Ó. Eu investi uma parada tensa neles, hein. Ou vai ou racha, mano. Agora temos duas mulheres de 12, um sniper e um granadeiro.
Olha lá, tem a outra navezinha ali. Aqui a gente vai ter que resgatar então alguns civis e sentar o dedo em vários alienígenas. Olha lá, então temos que matar todas as forças inimigas e temos que resgatar pelo menos 6 civis. A última vez não deu muito certo essa bagaça, hein? Vamos lá. Menace 15, hostile forces are attacking the outpost. Eliminate all enemy units and protect those civilians. Fechou. Advent came in hot and so did. Onde a gente tá? Ó, tem um civil aqui já. Calma aí, eu vi o sniper aqui. O sniper a gente já joga ele aqui, ó. Na frente já joga ele ali. Ó. The resistance has done everything it can to convince people to join the cause, but it's an uphill battle when you've got Advent whispering propaganda in your ear 24 hours a day. O sniper já vai ficar ali, mano. Que essa mina aqui eu não consigo colocar ela lá. Mas ela já vai aqui pra baixo, ó. A gente já vai resgatar uns mano ali. Temos que resgatar pelo menos 6. Fernando. Rebimboca da parafuseta. Já pega um cover aqui. É o granadeiro. E essa daqui é a outra mina de dozeira. Fora isso, né? Mesmo fui no limite ali do... dos meus movimentos. E agora os aliens tem a... Ó lá, já tem... Já estão do lado. Puta merda, que é aquilo, velho? Ó, maluco, já chegou do meu lado ali. Como ele sabe que eu tô ali? Os aliens, eles praticamente já estão do lado do objetivo deles, né? Já, um já foi pro saco, já. Mano, os caras estão muito OP, cara. Aí é fácil falar, né, irmão? Nossa, vai ter um tanker agora no bagulho. A gente vai ter que... fazer uma parada em dois aqui. Pera aí. Ai, santo. Vamos fazer o seguinte, vamos resgatar essa mina aqui. E já foi. Sai daqui. Essa mina a gente já resgata. Ela também. Aí. Será que ela acerta? Vou jogar uma granada aqui, ó. Jogou no pé. Jogou no pé, irmão. Tem que tomar cuidado com aquele tanker. Você vai ficar de Overwatch. Puta merda, eu não consigo acertar ele daqui. Vamos ver. Daqui, consegue? Consegue. 74, ajuda nós. Ajuda nós. Play. 12 na cara. Caixão fechado pra você, irmão. Kill confirmed. Kill confirmed. Well, would you look at that? Olha lá. Os caras já vão matar. Ó, mataram mais um. É que aquele esquema. Quanto mais você deixar os aliens se desenvolverem, mais difícil vai ficando pra você combater eles. E como a gente já se fudeu logo no começo do... do jogo. Opa! Vai tomar uma snipada. Errou. Eu não acredito. Nossa, foi do lado da mina ali. Ai, meu Deus do céu.
que eu faço? Eu corro, atiro ou dou o slash nele? Quanto que vai tirar o slash? Não dá pra ver. Vai tirar metade da... praticamente metade da vida. Faz o seguinte. Mano, eu tenho que... minha prioridade mesmo é... é salvar a galera. Mas isso não me impede de... quanto que tira dele desse... não mostra. Fala o seguinte. Uia, tem outro de slash aqui. Só que não tira tanto. E a granada. Ai, cara, não sei o que fazer. Eu não sei se eu dou slash nele. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou correr pra cá, porque a gente precisa salvar, tem mais refém ali. Eu vou correr pra cá. Vou atirar nele. A gente tem que matar ele. Enraged. Furioso. Joga um... oh, carai. Joga uma parada aqui no pé dele. Get ready for a surprise. Aê, puta, acho que não vai chegar a matar, hein? Ficar com 1 de vida. A granada vai de 3 a 4 de dano. E o tiro. Se acertar, pode matar. Puta, deu 4 de dano. Sério? Ele vai correr, vai querer acertar alguém. Ai, meu Deus do céu, tá matando todo mundo. Não pode. We're losing civilians left and right, Commander. We need to get these people out of here. Não me pressiona que eu não funciono sob pressão, irmão. Nossa, play. Nossa, deu. Puta, o cara entrou em pânico. Matou. O cara em pânico conseguiu vingar ali. Tem alguém sangrando. Só que eu não tenho. Cadê o que tá sangrando? Mano, a gente tem que. Tem que fazer o objetivo. Eu acho que eu não tenho medkit. Cadê a mina que tá sangrando, cara? Não tá ali? O que que tá marcando o negócio aqui? Ela tá aqui, ó. Vamos ver se dá pra fazer alguma coisa. Não dá, ó. Desperdício de movimento, tá vendo? Como assim o cara tá se movimentando? Ah, é. Puta merda, a gente tem que detonar isso aí, ó. E eu não tenho medkit, cara. Vai morrer essa daí. Ela tá perdendo. Ela tá sangrando até falecer. Caraca, não dá pra vir aqui, mano. Um pouquinho só ali, ó. Dá pra gente fazer assim, ó. Dá
pra vir aqui. Eu tenho dois movimentos mesmo. Ih, não dá, fica mais longe ainda. Excelente. Excelente. Position confirmed. Advent forces sighted. Nossa senhora. Cara, já me viu já. Mandou a renca. Vamos tomar um atropelo. Eu tenho até medo de... Na hora que os comandos começam a embolar na cabeça, aí você vê que o bagulho já tá tenso. Porra, mas esses pontos de movimento aqui, vou te falar, hein, mano. Os caras estão ali. Vai dar bosta, mas, velho. Fudido por fudido. Olha lá. Ih, se transformou. Ainda tem mais essa ainda, né? Os civis ainda... ainda se transformam ainda. Pra fuder mais ainda a nossa vida. Nossa senhora. Olha quanto inimigo tem, cara. What the fuck? Subiu no telhado. Vai errar. É muito, muita desigualdade, cara. Você... é muita desigualdade. Você começa muito longe dos inimigos. E... olha, errou. O tiro passou por dentro do bicho. Como assim? Você começa muito longe do seu objetivo. E os inimigos já começam do lado. Caralho. Faz as unhas aí, mano. Que porra. Olha, apontou, ainda ameaçou. Nossa senhora, a mina ali vai morrer. Primeiro objetivo, irmão. Oh. Ah, tudo pra, pelo time. Vai embora. Vaza. Nossa senhora. Olha lá, por que estão se movendo, cara? Se é minha vez ainda. Porra. Vai dar bosta, então vamos morrer no melhor estilo. Play. Tem mais algum civil pra cá? Porra, podia ter um aqui, né? Mas não, pra que facilitar pra mim? Será que se eu vim aqui, eu conta como resgate? O civil, mano? Porque eu tô dentro da... meio que dentro da... vamos tentar. Fudido por fudido. Quer um peido pra quem tá cagado. Ah, não acredito que não foi. Ah, ainda o bagulho virou do meu lado. Tá certo, jogo, fila da puta. Eu não acredito nisso. Olha isso, o bicho virou, transformou do meu lado, além de eu nem conseguir resgatar. Ah, não. É muita sacanagem pro meu gosto. O cara ainda vai me matar ali, quer ver, ó. Nossa, tiro nas costas.
Sem contar que os caras têm tudo o escudo, né? Vai matar a mulher ali, ó. Errou. Puta merda. Nossa, já era. Falta a gente resgatar. It's turning into a massacre out there, Commander. That camp is getting wiped out. Vem você então aqui, maluco. Olha, andou metade do mapa. E ainda vai atacar. Olha, mano. Vixe, esse aí já era. Nossa, velho. Tipo, ele olhou assim e falou: você vai se ferrar mesmo? Então eu vou. Faltam dois pra gente resgatar ainda. O que ele tá fazendo? Commander, we can't afford to take losses like this. The objective isn't worth the lives of our remaining troops. Faltam três, a gente tem que resgatar dois. Eles mataram. Olha, não tem mais nenhum civil pra cá, ó. Olha que sacanagem. Eu não tenho onde me esconder. Ah, tamo fudido mesmo, quer saber? Eu vou atrasar o máximo. Olha isso, velho. Não tira quase nada do cara, velho. Hard target, minimal damage. Então morre aí, maluco. Dá pra ver o que ele tá fazendo. Tá ali paradão. O outro vai atrás de mim, ó. Uou! Uou! Ixi, vem o... Nossa, mano! Achei que ele ia me matar. Mas esse aí mata. Não. Nossa, dezenas e dezenas de inimigos contra um. Eles até desistiram de matar os humanos. Eles estão... Tipo, brincando, né? Olha o que a gente vai fazer, então. Não precisa perguntar duas vezes. Aqui ninguém me acerta. Vem atrás de mim aqui. Vamos começar a brincar de gato e rato. Ih, isso aí já é sacanagem, hein? Tô me cercando, ó. Ah, não acredito que acertou. Eu tô atrás da terra ali, mano. Olha. Nossa senhora. Ih, já era. Porra, atravessou a árvore ali, pelo visto, hein.
Tem dois civis vivos ainda. Agora o shield deles foi removido. Agora, já morreu todo mundo. Cadê mais civil aqui? Gato e rato, filho. Eu tô morto mesmo. Fora que a câmera não segue, né, mano? Ela fica travada aqui. Agora vai tentar acertar, olha lá, ó. Ih, agora fodeu. Tchau, game over. Olha, mano. Sai pra lá, grandão. Ih, vem na fúria. É que ele não pode atacar. Ih, o outro vai atirar. É que ele não pode atacar, né? Senão... Nossa, velho. Tô sendo esmagado aqui. Não posso me mexer. Onde que será que tem outro civil? Deve estar aqui, ó, o civil. Vamos tentar essa sorte aí. Tomei. Ei, maravilha. Ai, apelação é pouco. É osso. Bom, galera, mas é isso. Eu vou finalizar esse vídeo por aqui. Espero que tenham gostado aí demais dessa gameplay sofrida de XCOM 2. Não tem condição mais dessa bagaça. Mas fazer o quê? O jogo é assim, né? Beleza? Então a gente se vê aí no próximo vídeo. Sinistro se despedindo. Um grande abraço pra vocês. Valeus. Fui.